Mais meio tempo aí, ó. Mais chute de gol. O Vasco do Flamengo. Faz o quê? Infelizmente, mas vamos ver o segundo tempo aí, ó. Vamos lá, família. Segundo tempo, vambora. Vamos que vamos. Sabe uma questão aqui pro Léo. Gabigol, entra ou não entra? O Pedro não tá fazendo nada. Nada. Gabigol, entra ou entra? Gabigol, entra, mas já deve entrar. Luciano, Gabigol, jogo? Entra, tem que entrar. Entra, morto. Ele tá fazendo nada, mano. Tá fazendo nada. Nada. Cara, infelizmente, eu gosto muito do Pedro, mas... Infelizmente. Vai, segurinha, vai, segurinha. Vai, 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 vai,